que erram feio e bastante, que você consiga ser tolerante. Essa música é pra Lia. Quando você fica triste, que seja por um dia e não um ano inteiro. Que você descubra que rir é bom, mas que rir de tudo é desespero. Ó, tá acompanhando. Desejo que você tenha a quem amar, e quando estiver bem cansada, ainda existe amor pra recomeçar, pra recomeçar. Papai tá dormindo porque ele tá com enxaqueca. Mamãe tá tentando passar roupa ali, ó, mas ali acorda. Ali não desça. O dia tá frio, tá começando a sair um solzinho ali fora. Olha que delícia. Começando a sair solzinho. Princesa Lia tomar um banho de sol, né, mamãe? Né, meu amor? É, mamãe. Mamãe tá toda descabelada porque não dormiu bem, mas a culpa é dela porque ela não dormiu bem, porque ela comeu muito doce e a princesa Lia teve muita cólica, né, mamãe? Beijo da princesa Lia. Beijo, princesa Lia. Beijo. Oh, não gosto. Vai começar a sentir cólica de novo. Tchau, tchau, gente. Vou curtir a cólica da minha bebê.